E teve um vitorioso nesse clássico de segunda-feira, né? O Vila, com um lance quase no último minuto, consegue sair com a vitória por 2-1 em cima do Goiânia. Só que foi uma vitória apertada, viu? O Goiânia fez bem frente ao Tigrão, conseguiu jogar bem. O Galo conseguiu jogar de forma competitiva lá no Oba, mas acabou deixando escapar o ponto que era crucial para continuar nessa briga pela vaga dentro do G8, né? Enquanto isso, o Vila segue tranquilo nas primeiras colocações, assumindo novamente a segunda posição, né, com a vitória que ontem havia sido tomada pelo Dragão, pelo Atlético. Mas antes de falar dessa análise, antes de fazer a análise do jogo, fala aí seus torcedores que estavam esperando que eu fizesse vídeo ontem, né? Sejam bem-vindos ao canal, meu nome é Victor Gader, deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, marca o sininho para acompanhar os próximos vídeos e compartilha esse vídeo, tá? Com seus amigos, me ajuda demais a ter alcance no canal aqui. A gente tá tendo uma dificuldade para ter esse alcance pelo próprio YouTube, então peço que você me ajude compartilhando esse vídeo com seus amigos, beleza? Antes de começar a análise, galera, pedi desculpas aí pra vocês. Ontem não consegui fazer vídeo sobre a rodada, nem sobre o jogo do Atlético. Tô me recuperando ainda de um problema de saúde. Ainda não estou muito bem, vocês podem ver que eu tô com a voz um pouco mais jururu, né? Do que normalmente eu fico aqui nos vídeos. Mas vou tentando trazer conteúdos pra vocês na medida do possível, tá? E eu acompanhei hoje o jogo do Vila. O Vila enfrentando um Goiânia que precisa urgentemente pontuar para se manter dentro do G8, enquanto isso o Vila Nova, independente dos resultados, continuaria, né, no campeonato ainda, pelo menos na terceira posição, né? Então o Vila já não sai dessas primeiras três posições da competição. As escalações dos times estão aqui para vocês acompanharem. O Vila vem demonstrando uma queda de rendimento nas últimas rodadas, a gente viu isso nas últimas partidas, né? Veio de uma vitória boa, depois de um empate, o empate tinha sido contra o Goianésia, depois conseguiu, né, uma boa vitória em casa, agora joga novamente contra o Goiânia. Enquanto isso, o Goiânia, que começou o campeonato de uma forma bem arrasadora, vinha de uma derrota em clássico também para o Atlético, né? Tinha perdido por 3-1. E aí nós temos o seguinte. O jogo, galera, primeiro tempo, o Goiânia foi superior, tá? O Goiânia, por mais que tenha saído perdendo a partida, o Goiânia foi superior no que eu digo no quesito tático, tá? O Goiânia entrou no 4-5-1 com as linhas muito próximas. Enquanto isso, o Vila Nova, por conta de uma lesão ali, de um desconforto do Anderson Conceição, teve que entrar com o Ralf na zaga. E com isso ficou um buraco na defesa do Vila Nova. Toda vez que o Goiânia tinha a bola, ele sempre conseguia algum jogador livre de marcação entre as duas linhas defensivas do Vila, né? Sempre ficava aquela linha de 4, mais uma linha de 5 e o Fernandão na frente. E essa linha de 5 sempre dava espaços. Ficava sempre um jogador do Goiânia livre para receber a bola. E nisso, o Goiânia teve duas chances claras de gol no começo do jogo, né? Teve um chute ali, se não me engano, foi do... desculpa, esqueci o nome do jogador, mas teve um chute de frente com o goleiro Denis Júnior, que passou assim perto, mas foi um chute fraco, né? Teve depois uma finalização do Gustavo 25, né, que também foi um chute, uma jogada perigosa. E aí o Goiânia ia controlando o jogo, e nessa finalização da segunda do Gustavo 25, teve todo um toque de bola aqui pra lá, toca daqui, vou pra ali, e que envolveu a defesa do Vila naquele momento. Só que o Vila Nova teve um diferencial muito grande nessa partida, chamado Luciano Naninho, tá? Ele, sempre que recebia a bola, conseguia achar um passe em qualidade, sempre conseguia fazer alguma jogada, e foi dele o passe para o Fernandão, que fez o primeiro gol, né? Mais um gol do Fernandão, que havia desencantado na rodada passada, acabou fazendo, né, esse seu segundo gol aqui na temporada, fez o gol, e aí depois eu tenho que falar disso, galera. E aí, pouco tempo depois, o Fernandão dá um pontapé nas bolas do jogador do Goiânia. Numa bola que não tava em disputa, a bola ia pra lateral, ia sair pra linha de fundo. O Fernandão chuta o cara no meio das pernas. E aí o juiz vai e me dá um cartão amarelo. Desculpa, mesmo você, vilanovense, que pode estar acompanhando o vídeo, você vai me concordar comigo que a agressão é pra vermelho, independente da força, da intensidade, não tem disputa de bola. O Fernandão chutou o saco do cara. E pra mim isso aí, no mínimo, pra vermelho, tá?
É ridículo o árbitro dar um cartão amarelo num lance como esse. O Fernandão ficou muitíssimo barato o amarelo, tá? E eu achei assim, absurdo. Acho isso até um. Achei até um roubo com o Goiânia, porque pensa, o jogo seria outro, completamente diferente, se o Vila Nova, que já não estava jogando bem, tivesse com um a menos, tá? Seria um jogo muito mais voltado para o Goiânia poder se lançar o ataque, quem sabe conseguir um bom resultado, né? Porque mesmo com 11 contra 11, segundo tempo veio com o Goiânia iniciando perdendo, mas o Goiânia ainda era melhor, taticamente, tá, galera? Porque você via alguns erros dos jogadores do Goiânia, até relativamente amadores, passes muito fora de contexto, umas finalizações toscas, mas coisas assim de um time que tem jogadores que estão bem entrosados, mas que faltam aquela qualidade técnica nos fundamentos. O Goiânia precisava muito praticar os fundamentos básicos, tá? Finalização, passe de lado, infiltração, passe em profundidade. E você via que o Goiânia tinha muita dificuldade nisso, mas taticamente estava bem organizado, o 4-5-1 estava funcionando. Os passes ali de lado, quando os jogadores se aproximavam, até que rolava bem, tá? Mas tinha uns momentos ali meio toscos, né, que a gente via nas jogadas do Goiânia. Mesmo assim, o Goiânia tinha um bom posicionamento em campo e jogava bem, tá? E chegou ao gol num lance que veio pela esquerda, se não me engano foi Sávio o nome do jogador. Coloca aqui pra mim nos comentários, tá? O nome do jogador do Goiânia, não me lembro agora. Fez a jogada e o Gustavo, 25, conseguiu a finalização de dentro ali, quase da pequena área, e fez o gol de empate do Goiânia. E aí ficou um jogo equilibrado. O Vila colocou o Apodi, que deu um pouco de velocidade pelo lado direito, mas não jogava bem. O Vila, vamos combinar, galera, o Vila não fez um grande jogo, tá? Fez uma partida bem mediana para medíocre, tá? Hoje. E aí, galera, nisso que ele foi se aproximando mais da área, o Goiânia foi dando muito a bola pro Vila Nova. Foi entregando a bola. E também cansou, né? Você via que fisicamente o Goiânia já não conseguia entregar mais a partir dos 25 a 30 minutos do segundo tempo. E poderia ter terminado no 1-1, tá? Era bem provável que terminasse no 1-1. Não fosse a finalização do Apodi, que o goleirão do Goiânia rebate para dentro da área ali, né? Um chute perigoso do Apodi, um chute muito bom. O goleiro defende, mas a bola sobra para o Juan Cristian, que também havia entrado no segundo tempo. E ele faz o gol, dando a vitória para o Vila Nova. E um balde de água fria no Goiânia, que fez um jogo aguerrido, guerreiro, mas tem muita deficiência técnica, né? Você vê que o Goiânia começou bem o campeonato, fez um jogaço contra o Goiás na primeira rodada, fez outros jogos muito bons, conseguiu bons resultados no começo do Goianão, mas agora começa a perder fôlego. E por mais que tenha bons jogadores, como o próprio Gustavo 25, o Luan, né, que entrou no segundo tempo, que é um medalhão que é muito bom também, mas vai ter que brigar bastante nessa última rodada para poder se manter dentro do G8, tá ali disputando com Goianésia, né? Com, se não me engano, é Goianésia e Porá também tá ali nessa briga. Então, vai ser meio acirrada essa última rodada aí pro Goiânia. Já o Vila Nova venceu com tranquilidade, não jogou bem e mesmo assim conseguiu a vitória, tá? Precisa muito melhorar em alguns quesitos táticos, deixou muitos espaços no meio. Se o Goiânia tivesse tido mais qualidade de finalização e de passe, teria sido muito perigoso para o Vila Nova essa partida. E teve também uma injustiça com o próprio Goiânia, porque o Goiânia era para ter jogado pelo menos o segundo tempo todo com um jogador a mais. O Fernandão merecia ter sido expulso naquele lance, mas não aconteceu. A gente não vai ficar aqui comentando, né, o que aconteceu foi que no 11 contra 11 o Vila não jogou muito bem, mesmo assim conseguiu a vitória. Vai precisar melhorar porque a fase de mata-mata tá chegando e aí vai ser muito mais complicado se o Vila ficar jogando do jeito que tá jogando nessas últimas partidas, né? Melhorou na última partida, né? Onde conseguiu golear, mas nessa jogou um futebol bem mais ou menos, tá? O Igor Magalhães vai precisar trabalhar para voltar a trazer um bom futebol pro Vila Nova. Aquilo que nós víamos no começo do Goianão precisa voltar a funcionar, né? E o Goiânia vai ter que brigar na última rodada para ainda se manter dentro do G8. Mas e aí, o que você achou aí desse jogo? Quero saber a opinião de vocês. Deixa aqui nos comentários, tá? A opinião de vocês, pra vocês me disserem o que vocês acharam do jogo, do campeonato em si, tá? Vou tentar trazer outros vídeos falando mais dessa rodada também, antes de começarmos
né, a falar da Copa do Brasil do meio da semana. Então, trago aqui para vocês um pouco mais de informação sobre o Goianão, tá? E peço mais uma vez desculpas aí pela ausência nesses vídeos do último fim de semana. Realmente não estava bem, estou me recuperando para poder trazer mais conteúdos para vocês. Então, faz aquilo que a gente já está acostumado, deixe seu like aqui, se inscreve no canal, marca o sininho, tá? Considera se tornar membro do canal a partir de R$1,99. Você faz parte do Gader Futebol Clube, onde você tem comentaristas do YouTube que estão sempre lá participando, deixando suas opiniões, os próprios membros do canal para você conversar, e lá você recebe conteúdos exclusivos e antecipados para você. Beleza? Vou ficando por aqui. A gente se vê nos próximos vídeos. Um abraço de torcedor para todos vocês.